Pega a bola, você fica só se jogando. Calma, calma, calma.
Bola, cavalo. Thank you.
Tá tão juizão, hein, Zezão?
Dia de ganhar. Dia de ganhar.
E eu volto tudo na panela, né? Thank you.
Thank you.
Bruno, tio Zé, oi, Bruno, vamos pro tio Zé, Bruno. Vamos na água aqui, ó. Thank you.
Imagina os bonitão aqui, ó. Não treme não para sair bonito na filmagem, hein? É. Ué, tem que sair, ué. Taça guaiquica aí. Cadê o Kika? Bora, Caí! Bora, Caí! O molecada vai ganhar o jogo que tá caindo. Fala, Caí. Primeiro, foi nós que tá comigo, tá? Thank you.
Thank you.